Tadá! Atenção, senhoras, senhores e crianças! Convido a todos para a nossa exposição de desenhos do quintal! Então, gostaram? E você pode participar também. E você aí? É só mandar o seu desenho para Quintal da Cultura, Caixa Postal 11544, CEP 05036-900, São Paulo, SP. Mande o seu desenho também. Pode mandar.